É, Fiel, torcedor, a verdade sobre a panela no Corinthians. Fiel, dá uma olhadinha. Antes disso, deixa o like no vídeo. Se você não for inscrito, clica no botão aqui embaixo para se inscrever. E vamos pro vídeo, Fiel, torcedor. O Corinthians perdeu os últimos 4 jogos do Campeonato Paulista sob o comando técnico do Mano Menezes. Mas Mano Menezes não é o único culpado dessa situação. Na minha opinião, a panela que comanda o Corinthians é uma das principais responsáveis por esses resultados. Os jogadores com mais experiência do Corinthians, principalmente Cássio e Fagner, estão numa fase terrível. E além disso, fiel torcedor, quando entram em campo, você olha pro rosto desses jogadores e você já vê o desânimo, a falta de vontade. Prestem atenção nos próximos jogos. Olhem pro rosto do Cássio e do Fagner antes e durante os jogos. É um desânimo total. E o Maicon, apesar de ser um jogador mais jovem, compartilha do mesmo sentimento que Fagner e Cássio. Entra em campo e parece que tá dormindo, fiel torcedor. Outros jogadores estão horríveis também. Fausto Vera, Matias Rojas não vinha bem. No último jogo até melhorou um pouquinho, muito pouco, mas já foi uma melhora. Mas os principais responsáveis, na minha opinião, entre os jogadores, são Cássio, Fagner e Maicon. Com esses três em campo, dificilmente o Corinthians vai mudar nos próximos jogos. Cássio, ídolo do Corinthians, o maior goleiro da história do Corinthians, responsável pelos principais títulos dos últimos anos que o Corinthians conquistou. Mas a hora chegou. Cássio aparenta não ter tanta vitalidade como em pouco tempo atrás, não está conseguindo defender bolas sequer difíceis, e o Corinthians sente muita falta disso. E o Fagner, o lateral direito, que pra mim, fiel torcedor, essa é a minha opinião, dá nojo de ver o Fagner jogar, dá nojo, fiel torcedor. Se você reparar, os 3 gols que o Corinthians levou contra o Novo Horizontino, o Fagner está praticamente andando em campo. Enquanto os companheiros tentam fazer alguma coisa, Fagner está andando em campo. Nem parece que é um jogador profissional do Corinthians. E o Maicon, se ganha, se perde, parece que está tudo na mesma situação. Não esboça a vontade, a raça que o Corinthians necessita, fiel. Mas eu quero saber a sua opinião, fiel torcedor. O que que você acha desses 3 jogadores no momento atual? Não tô falando do passado. O Maicon já jogou bem. O Fagner já foi o melhor lateral direito do Brasil. O Cássio foi o melhor goleiro do Brasil. Mas hoje, essa não é a realidade. O que que você acha, fiel? Quero saber a sua opinião. Comenta aqui. Tamo junto. E vai, Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.